Ah, quando chove, que mói, o frio, né? É bastante frio que drena. O frio dói. Dói. Realidades assim estão mais próximas do que imaginamos. Basta circular por regiões mais carentes de Xangerê para se deparar com exemplos de famílias que enfrentam dificuldades em conseguir o mínimo, se manter aquecidas nos dias de frio. Aqui, na casa da Dona Catarina, o inverno é ainda mais rigoroso. Ela usou das poucas cobertas para tampar as frestas na parede, e o teto não tem forração. Este fogão, que um dia já foi utilizado, hoje não é mais, porque chove muito aqui dentro. E as portas são tampadas com lençóis. Nesta casa, onde 7 pessoas vivem, nos dias frios eles dormem próximos para poder compartilhar mais calor durante o sono. Tem minha mãe, que eu cuido dela. Deitei meus dois, os 3 mais pequenos, que o pequeno ele tem 18, tá trabalhando já. Deu minha netinha, que eu cuido. É minha filha que fica aqui, só que a casinha dela lá atrás. Esses aí, esse aqui dorme comigo, o outro dorme com o outro piá. Daí dormiu um junto com o outro para se esquentar. Pra se aquecer. É. Mas é quando chove, né? E quando é frio, né, que entra vento por tudo. É, cobertor, casaco, roupa para eles, né? Tipo, para mim também, para minha mãe. As doações de agasalhos são fundamentais para ajudar aqueles que mais precisam a enfrentar o inverno rigoroso. Os serviços de assistência, que são os CRAS, eles atendem as pessoas que estão em situação de vulnerabilidade ou alguma necessidade. Nesse serviço é feito, sim, sempre um cadastramento. A gente tem um sistema próprio de assistência, além das pessoas que já estão incluídas nesses sistemas através do CAD Único, que é o Cadastro Único da Assistência Social. Então, essas famílias que já têm o CAD Único, já foram atendidas nos serviços de assistência através do CRAS, podem buscar esses serviços para adquirir essas peças através da central. Para a gente conseguir atender a todos, normalmente essas famílias elas são encaminhadas com o número de pessoas que têm no seu grupo familiar, idade, tamanho de vestimenta, e aí a pessoa retira, o responsável familiar retira as peças que vai ser possível se utilizar pela sua família, para que não tenha um desperdício dessas doações e que cada um também tenha condições de receber o que necessita sem desperdícios. O Canal Ideal e parceiros promovem desde abril a campanha do agasalho Aqueça Uma Vida. Doações recebidas são imediatamente encaminhadas para a central de arrecadações, pois quem precisa de agasalho tem pressa. Para concluir a iniciativa, no sábado, dia 27 de maio, será realizado o dia D de arrecadação. O sábado D é aquele momento para você realmente poder fazer a sua contribuição, caso não tenha conseguido passar em algum dos outros pontos. Aí você vai fazer as compras no Super Gentil, já aproveita, deixa agasalho, deixa cobertores. E a campanha, ela tem se fortalecido a cada ano, justamente pela solidariedade de cada um de vocês. Por isso, nosso muito obrigado. Sua doação pode fazer toda a diferença. Cada agasalho doado é um gesto de calor humano que aquece não apenas o corpo, mas também o coração daqueles que mais precisam.